Cosmético Center Beauty no Shopping Rio Mar, que eu, Felipe Lima, fui. E, gente, foi sensacional. Foi um sonho realizado, né? Porque era meu sonho muito ver a Evelyn Hagley. E, assim, você ter aquele sonho de querer chegar perto, de querer falar e você realizar esse sonho é fenomenal. É show de bola, gente. E foi lindo, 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 lindo mesmo. E, gente, e o encontrinho foi no dia 28, né, de novembro, a gente tá em novembro, né? Foi na segunda, hoje já é quarta, eu tô gravando esse vídeo aqui bem rapidinho, já pra ir logo esse vídeo. E foi sensacional. Eu levei meu livro pra ela autografar, gente, e ela autografou, foi sensacional. Olha só esse livro. Depois eu vou estar fazendo resenha desse livro aqui pra vocês. E olha só, gente, que lindo esse autógrafo dela. Pra ver. Felipe Lima, seu lindo. Um beijo, Evelyn Hagley. Será que dá pra ver? Sensacional. E aqui o livro, gente. Olha só a foto dela. Espero que esteja dando pra ver, porque eu não tô vendo lá do outro lado da câmera. Mas, gente, o encontrinho foi sensacional. Por enquanto eu vou deixar passando algumas fotos aqui do encontrinho, vídeos. E, gente, quando eu subi, porque foi na Cosmética, tem uma parte que é em cima. E a gente subia, né, pra parte do encontrinho, pra tirar foto, né, falar com ela, entregar algum presente. E, gente, quando eu subi, aí ela falou meio assim: nossa, você tava lá e agora tá aqui? Aí eu comecei a rir todo besta. Aí eu falei, tem até o vídeo dessa parte que eu falei meio assim: você pode autografar pra mim? Aí ela: não, tô cobrando 10 reais. Aí eu vou botar aqui pra vocês, olha só que lindo. Quem gravou esse pequeno vídeo como meu celular descarregou foi a Ana Paula Aquino do Venta Indica. Foi ela, gente, ela que me salvou, gravou esse vídeo. Mas a foto oficial, que foi com a câmera, eu vou revelar, vou ver se revelo ela bem grande, sim, gente, bem enorme, bem tchau. E, gente, foi uma questão de realização de sonho, né? Eu sempre sonhei. E, assim, só pra quem é fã mesmo entende esse amor, essa alegria que a gente tá sentindo. Tem gente que às vezes, meu Deus, isso tudo por causa de uma pessoa que grava um vídeo no YouTube. Mas, sim, gente, ela é especial, ela faz a gente rir naqueles momentos que a gente mais precisa. E é sensacional, é Evelyn Hagley, né, gente? E,
gente, eu espero que... Eu não quis fazer esse vídeo muito longo, porque eu só quis deixar aqui registrado pra vocês, porque o meu celular me deixou na mão. Eu tava gravando o vlog, mas descarregou. E eu vou deixar as fotos e vídeo aí pra vocês, então. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau! Gente, olha a fila lá embaixo, tá no corredor do banheiro, viu? Gente, eu fiquei até o final só pra ver o Felipe, ó. Ele vai subir agora. Vou filmar ele aqui, viu? Gente, olha quem tá aqui comigo. Olha só, que tô muito sim. Que eu quero mandar um beijo pra todas as seguidoras do... Vem, tem dica. Tem dica aqui. Beijo. Não, tô com problema. Agora vem. O que é que você tá sentindo? Muita emoção, meu coração tá batendo mais forte agora. Gente, eu fiquei até o final pra ver Felipe, porque eu sabia que ele ia ficar gelado. Eu realizei meu sonho. Mais um sonho. Mais um Ainda sonho. Falta mais, vamos levar ele mais pra usar.